Pessoal, tudo bom com vocês? Bom, hoje eu vim falar sobre o som do TH, o TH sound, que é o Th, certo? Eu fiz, né, eu postei uma foto lá, até um meme engraçado sobre quando o professor vai explicar o som do TH. Aí tem a foto daquele gatinho, sabe? Com a linguinha pra fora, que fizeram até uma montagem. E aí eu fiz, aproveitando essa foto, eu fiz uma enquete perguntando se vocês queriam que eu fizesse um vídeo falando sobre o som do TH. E muitos responderam que sim, então cá estou eu. Bom, o que é difícil nesse som do TH? Justamente porque no português nós não temos esse som, certo? Então por isso que quando a gente vai aprender o inglês, pega muito, né, esse som na hora de pronunciar, porque no português nós não temos. Mas é difícil? Não, não é difícil e eu vou mostrar pra vocês, ok? Pessoal, só lembrem, quando a gente for pronunciar o th, coloquem a língua pra fora, entre os dentes aqui, ó. É engraçado, parece meio doido, mas ajuda. Quando você tá começando a aprender o som do th, ajuda porque quando você acostumar a falar palavras com esse som, você não vai precisar mais colocar a língua para fora para pronunciar. Mas no começo é bom porque ajuda a memorizar, ok? Por exemplo, se eu falar para a palavra thirsty, thirsty, vocês perceberam que eu fiz o som do TH, mas eu não coloquei a língua para fora. Por quê? Porque de tanto falar palavras com o TH, a gente acaba saindo naturalmente sem precisar colocar a língua para fora, ok? Bom, pessoal, então eu vou mostrar aqui para vocês duas formas que a gente encontra o TH. O unvoiced TH, que é esse que eu falei. Primeiro eu vou mostrar os unvoiced no começo da palavra, ok? O TH no começo da palavra com o unvoiced, que é o som não pronunciado. 3, que é o número 3. 3. Think, que é pensar. Think. Thought. Thought, que é passado de think, certo? Theory. Theory. Quem assiste The Big Bang Theory deve conseguir pronunciar essa palavra muito bem. E vocês conhecem também essa série, certo? Então, theory, que é teoria, né? A teoria do Big Bang, no caso da série. Thirsty. Thirsty, que é com sede. Quando eu quero falar que eu estou com sede. Por exemplo, I'm thirsty. Eu estou com sede, certo? Thirsty. Third. Third, que é o terceiro, né? First, second and third, ok? 30. 30, que é o 30, certo? Thunder. Thunder, que é raio, ok? Through. Through, que é através, né? Through. Então essas foram as palavras que começam com o TH que não é pronunciado, ok? Agora a gente vai ver o middle TH, que também não é pronunciado, mas é no meio da palavra, ok? Por exemplo, healthy, healthy, faithful, faithful, que é cheio de fé. O full, que é o sufixo, sempre que a gente encontra o full, é cheio de, ok? Então, faithful, faithful. E certo? Without, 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 ok? Que é sem, né?
Por exemplo, I can't live without you. Eu não posso viver sem você, ok? A gente tem também author. Author, que é autor, certo? The author of the book, que é o autor do livro, certo? E a gente tem também Arthur. Arthur, que é Arthur, o nome Arthur, certo? Nós pronunciamos Arthur, ok? Bom, pessoal, a gente também tem o final, palavras que o TH está no final e também não são pronunciadas. Por exemplo, math, que é matemática, bath, que é banheira, faith, que é fé, certo? Myth, que é mito, mouth, que é boca, month, que é mês, tooth, que é dente, teeth, que é o plural, né? Dentes. Ok, pessoal? Então, essas são as palavras que o TH está no final e é unvoiced, ou seja, não são pronunciados, right? Então, bom, pessoal, então a dica de hoje foi essa. Espero que vocês tenham gostado. So, that's it, that's all. É tudo por hoje. See you soon. Bye. Só um recadinho para vocês. No início do vídeo, eu tinha dito que eu ia mostrar duas formas do som do TH, certo? O voice e o unvoiced. Eu acabei até cortando no vídeo e coloquei só o unvoiced. Porque senão o vídeo ia ficar muito extenso, ok? Então eu vou fazer uma parte 2 para explicar o som voiced, ok? Que sai o som, que é um som meio de ok? Mas eu vou deixar para um próximo vídeo, para esse vídeo não ficar muito extenso, ok? So, agora sim, that's it. See you soon. Bye.